E naturalmente, há um grande perigo agora. Veja, quando eles viram este grande rei, que Acabe ali, e eles viram este grande rei aqui, Jeosafá, um deles um morno, o outro um homem cheio do Espírito. Observe como você faz a sua aliança. Observe o que você está fazendo. Como você se une com os incrédulos. Mantenha-se limpo, principalmente no dia em que estamos vivendo. Eu creio, igrejas, sem nenhuma sombra de dúvida, isto tem queimado em meu coração. Nós estamos vivendo nas sombras do tempo. Isto poderia acontecer a qualquer tempo. Quando nós vemos os tempos chegarem para as coisas acontecerem, a própria perversidade do inimigo, os próprios poderes, nós olhamos para estas tempestades de neve, tudo mais acontecendo, todas estas pestilências, todas as diversas coisas, isso é tudo causado por estas interrupções, ao disparar estas bombas e coisas assim. Eles estão atrapalhando completamente as coisas aqui. E eles estão molestando o grande laboratório de Deus para cumprir a sua palavra. Vai acontecer. Deste modo, o homem do pecado se levantando, poder tão enganoso, exatamente na era negra, quando nós saímos através dos apóstolos primitivos, segundo ciclo, terceiro ciclo, até entrar na era negra, os 1500 anos. Exatamente como Acabe se casou com Jezabel e trouxe idolatria para dentro de Israel. Assim a igreja do Espírito Santo se casou com ismos e trouxe a idolatria de volta. E hoje é uma forma de cristianismo. Está vendo? Veja, tão escuro. E agora tem se movido até embaixo. A cada dia, cada era da igreja se move para baixo, até essa mesma coisa, ao grande clímax. E a condição morna vem. Era morna da igreja de Laodiceia. Oh, que hora horrível em que nós estamos vivendo. Ouça, eu desejo confessar bem aqui, e antes que eu siga mais adiante, eu sou um pregador antiquado que ansia ver os antigos dias novamente. Eu tenho visto tanto desta personificação, Hollywood fascinando o evangelho, ao ponto que eu fico saturado disto. Sim, Senhor. Eu desejo ver a antiga moda. Eu tenho receio que nós estamos tornando o cristianismo lindo demais para as pessoas. Linha de perigo. Agora, Jeosafá vem, pensa. Oh, bem, esse grande rei de Israel, foi eu apenas... estará tudo bem. É bem no meio de toda esta fascinação, o que ele fez? Ele fez uma aliança
para ir e lutar contra o inimigo com o mesmo interesse. Porque eles disseram, nós somos ambos o mesmo povo. Porém, eles não eram. Um era o grupo cheio do Espírito. O outro era um grupo morno. Eles não são o mesmo povo. Não, senhor. Você não pode ter. As trevas não podem ter companheirismo com a luz. A noite não pode existir na presença da luz do sol. E a hora mais traiçoeira que há está entre os tempos. Exatamente quando o sol está se pondo ou nascendo, é a hora mais traiçoeira que há. Não há suficiente visão para ver claramente. Suas luzes em seu automóvel não iluminam bem e claro. É melhor ser trevas ou luz. Jesus disse, sejais quentes ou frios, não mornos. Exato. Essa é a linha de perigo. Veja, seja cuidadosa nisso, igreja. Está vendo? Isso é o que causa todo o problema em volta deste tabernáculo aqui e envolvendo outros. Está vendo? Tenha cuidado com o que você está se relacionando. Está vendo? Saia rapidamente. Ou seja por Cristo, ou seja contra Ele. Okay.